E aí, família abençoada, como que vocês estão? Bem-vindos aqui a mais um vídeo do nosso canal Adriano Sobrenatural. Gosta, né, de Sobrenatural? Gosta desse conteúdo? Chegou agora? Se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações e deixe para nós aí o seu maravilhoso like. Olha onde nós estamos aqui, pessoal. Estamos aqui em uma rodovia rural. E aqui na nossa frente tem uma coisa que talvez muitos de vocês conhecem, muitos talvez já viram, mas de repente não sabem para que serve. Esse negocinho aqui, sabem para que serve? Pessoal, é o seguinte, eu não sei o nome, mas eu sei para que serve, tá? Acho que nem a nossa câmera, Luciana, aqui não serve. Não sabe o que é isso aqui, né, Luciana? Não, não. Pessoal, é o seguinte, isso daqui, eles colocam alguma coisa aqui dentro, e aqui à noite eles colocam fogo. Isso aqui fica aceso. Para identificar que aqui tem saídas de veículos longos. Por que saídas de veículos longos? Vamos chegar nessa sombra aqui, Luciano. Porque aqui, pessoal, aos nossos laterais aqui, eram plantações de cana. Então, esse lugar de colocar aquele fogo ali, sinalizava, tá, até para os caminhões que vinham buscar as canas, aonde era a entrada, né? Da onde eles tinham que colher essa cana, que eles colhem, tá bom, família? A noite toda, eles ficam trabalhando aí em colheita da cana. E o que aconteceu aqui nesse local? Eu não vou saber dizer pra vocês aonde é certinho aqui, onde que era a entrada. Mas aqui houve uma colisão entre um ônibus e um caminhão aí canavieiro. E quem sabe, quem conhece, né, os caminhões canavieiros, eles são pura ferros, são muito pesados. Infelizmente, um ônibus acabou aqui batendo neste caminhão, enquanto esse caminhão saía, né, da lavoura. Pessoal, eu não sei. Passando mal, Adriano? Você quer parar um pouco e lá tomar uma água? Tá ruim? Nossa, Adriano, você tá vermelho. Melhorou? Adriano, você quer que eu pegue uma água? Não, vou melhorar. Nossa, você tá vermelho. Pessoal, desculpa, não sei se eu tô sendo atacado ou não. Mas vamos lá. Como eu estava falando pra... Melhorou. Como eu estava falando aqui para vocês, pessoal. Então aqui saía um caminhão, né, um canavieiro das colheitas aqui da lavoura e se colidiu com um ônibus. Esse ônibus ele estava com várias pessoas dentro e acabou que, infelizmente, mais de 10 pessoas acabaram perdendo sua vida. Sendo que umas acabaram sendo hospitalizadas e perderam sua vida nos hospitais. Infelizmente, constatado o óbito aqui no local, família, foi de 4 pessoas na hora, tá, que perdeu a sua vida aqui, infelizmente.
E hoje nós estamos aqui porque diz que esse local aqui é muito assombrado e eu falo Já dá para ver pela energia do local. para vocês aí que não é normal, né? Tá escuro aí, Luciana? A imagem? Tá? Tá. Tá É, normal. deixa eu virar para cá, ó. Isso melhorou. Vixe, tudo bom. E eu falo para vocês que não é normal acontecer isso, né? Da gente ficar tossindo assim, porque isso daqui é porque algum espírito talvez ou para sugar energia ou para algum motivo eles conseguem aqui fazer que a gente fique um pouco sufocado. Mas não é isso que vai fazer com que a gente não faça essa investigação. Claro que talvez possa ter aqui algum obsessor que está no local, não quer saber da gente aqui, mas nós vamos fazer o nosso trabalho. Se hoje não der certo, você pode ter certeza. E vamos retornar uma próxima vez, assim como já houve vídeos, né? Se eu não me engano, que saiu um ontem ou um antes de ontem aí para vocês, que deu trabalho, mas conseguimos fazer a investigação e nós vamos fazer aqui também. Independente se eles queiram ou se eles não queiram, nós vamos fazer. Né? Nós estamos aqui protegidos, claro que às vezes acontece sim, mas se nós não tivéssemos protegido aqui, talvez era para ser pior, mas nós estamos aqui cobertos, né? Pelos nossos mentores de luz, e nós vamos fazer o trabalho que tem que ser feito. Nós estamos aqui para fazer essa investigação, e nós vamos fazer essa investigação, e nós vamos saber o porquê que esse local aqui ele é assombrado. Lembrando que esta é uma rodovia também muito movimentada, vocês vão ver vários carros passando no local, inclusive como este daqui, caminhões. Então nós temos também que tomar um pouco de cuidado aqui no local. Vamos investigar, vamos aqui então de investigação. Lembrando uma coisinha, eu fiz um convite para vocês entrar no nosso Instagram. Então entre lá, tá bom? É @AdrianoSobrenatural. Não tem este do aqui, ó, tá bom? É Adriano Sobrenatural. Vai lá fazer uma visita pra gente, se inscreva lá, porque vocês vão ter uma surpresa. A gente vai estar fazendo algo bem legal no nosso Instagram, tá certo? Estou esperando vocês lá. Família, vocês já adquiriram o seu mini japa-mala? Não? Então corre lá para vocês adquirir também este mantra sagrado, né, que nós estamos falando aí já há vários meses aí para vocês. Corram lá, tá bom? Faça seu pedido, faça sua encomenda. Eu tenho certeza que vai mudar aí a sua vida, tá bom? Deixa eu colocar uma coisinha aqui bem rapidinho também, família. Eu tô com uma história de uma pessoa, de uma escrita, né? E é o seguinte. É, na verdade é uma escrita e um escrito. Eles estão falando que eles estão com muitos problemas na casa deles. Olha dentro, cara. Tá, não sei não se não vai ter que fazer lá no carro, É, hein? eles Que vai estão ser com muito. difícil escutar o Spirit Box Vai ser aqui. difícil mesmo. Eles estão com muitos problemas na casa deles a respeito aí de um relógio velho que eles têm lá parado. E eles falam que o relógio parado de vez em quando funciona. Eu nunca vi um relógio parado funcionar. E outra coisa, família, já serve para vocês. Se vocês têm algum relógio parado na sua casa, desfaça. Desfaça do relógio estragado, desfaça do relógio quebrado, por quê? Porque relógio foi feito para trabalhar. E se o relógio estiver parado, você também fica parado no tempo. Você não consegue conquistar nada, tá bom? Então já vamos lembrando aqui, ó. Tem o relógio parado na sua casa? Desfaça ou leve para consertar, porque não deixe ele parado, senão você também fica parado no tempo, tá bom? Assim como o relógio. O relógio foi feito para marcar hora, para trabalhar, assim como nós. O relógio trabalhando, nós estamos em atividade, nós estamos caminhando, tá certo? Então desfaça de relógio quebrado, parado, estragado, que esteja na sua casa. Legal? Bom, família, vamos lá então de investigação? Fazer aqui as nossas orações e tentar desvendar mais um mistério aqui no nosso canal Adriano do Sobrenatural. Então vamos lá, vamos entrar aqui agora com as nossas orações. Salve família maravilhosa e abençoada, tudo bem com vocês? Para quem está chegando agora e não me conhece, prazer, meu nome é Luciana. Família maravilhosa, vamos continuar com a nossa corrente bem forte para essas pessoas que moram lá no Rio Grande do Sul. E agora eu vou estar falando o nome das pessoas que pediram orações. E para vocês que querem orações também, deixa seu nome completo e a cidade da onde que vocês moram lá nos comentários do vídeo. Maria José da Silva Ferreira pede orações para ela, para seu filho
Leandro Miranda de Carvalho, sua esposa Ana Cláudia. As orações também vai para Gustavo da Silva Carvalho, Elaí Souza Miranda de Carvalho, e eles moram em Itaboraí, Rio de Janeiro. As orações também vai para Maria de Nazareno Soares Dias. Eliene Alves pede orações para ela, para Donizete, Igor, Yasmin, Jonas e toda a sua família. Rosa Castro pede orações para ela e para Maria Eduarda. É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas preces, as nossas orações, para que Deus possa estar enviando seus anjos da guarda, seus anjos de luz, para aquelas famílias lá do Rio Grande do Sul, para essas pessoas que eu falei o nome, para vocês e para a gente aqui também. Vamos dar início às nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual, e se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós Te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. Família, fizeram as orações de vocês? Eu espero que todos tenham feito as orações, porque, como eu digo sempre, as orações, ela é aí, né, o alimento da alma. Então, todos nós precisamos de orações, certo? Vamos aqui agora, então, entrar com a nossa comunicação, saber com quem que vamos estar conversando aqui. Mais um mistério aqui mal resolvido. E, como eu digo sempre, não se esqueça, chega na voadora. Que as magoas. Vamos dar início ao Spirit Box. Olá. Jesus Maria. Olha, uma mulher, né? Eu sou a Miriam, ela falou, Luciana. Ô, minha querida, prazer, meu nome é Luciana, eu estou aqui com o Adriano. E a gente pede que você, né, a gente não sabe em quantos que vocês estão aqui, fique à vontade na nossa presença, para que a gente possa entender o que aconteceu com vocês. E não estamos aqui para julgar o que foi vivido por vocês. Miriam, fala pra gente, minha querida, enquanto vocês estão aqui. Alô? Baixinho? Ela falou assim, não, que eles estão em seis e tem um demônio, ela falou. Por isso que... Eu escutei um barulho aqui atrás de mim, você não escutou nada? E é por isso que aquela hora estava sendo atacado. Então, Luciana... Exatamente. Então tem um espírito aqui que ele é um demônio. Um espírito ruim, né? Um espírito ruim, então, aqui nesse local. Bom, bem sim, ela falou. O espírito mal que está aqui, eu quero, né, falar que estamos aqui com todo o respeito. Não estou aqui para afrontar. Não estamos aqui para medir forças. Estamos aqui apenas para ajudar todos os espíritos que aqui se encontram. E se eu não estiver errado aqui, eu entendi que vocês estão em seis, Miriam. Aí, ó. Sim, em seis. E morremos aí? Então, Miriam, exatamente. Até onde a gente estamos sabendo, houve aqui nessa estrada um acidente aqui envolvendo um ônibus, certo? E um caminhão. Confere. Ou melhor dizendo, foi isso mesmo, né? É. Ou melhor dizendo, uma carreta, né? Um bitem, é um triminhão,
É um tricaminhão, sei lá como é, eu não sei como que chama, tá? Uhum. E você estava nesse ônibus? Uhum. Qual o senhor? Ele falou assim, eu também, Luciana? É. Ele falou, eu também. Então, na verdade, eu ia perguntar, né? Desses seis que estão aqui, todos vocês estavam nesse ônibus? Nossa, bastante vento. É. Sabe por que, Miriam? A pergunta, por que que acontece? É, o dia que teve, né, esse confronto aqui entre esse caminhão e esse ônibus, falou que foi vitimado aqui na hora, né? Quatro pessoas. Foi. Você é uma dessas quatro pessoas que acabou falecendo na hora aqui ou não? Sim, né, Luciana? Sim. Entendi. E voltando aqui à pergunta da Luciana, não deu pra gente entender até por causa do vento. Ixi, tem muito vento aqui. Meu Deus. Vocês estão em seis aqui no local. Seria o seis do acidente ou não? Sim, né, Luciana? Sim. Então os seis que estão aqui, Luciana, é os seis espíritos que estavam no ônibus. E de vocês seis que estão aqui, algum de vocês tem algum grau de parentesco? Eu acho que você entendeu a mesma coisa que eu. Pode falar. Ela falou assim, tem, o meu filho está aqui. Isso. Ela falou. O seu filho está aqui também, Miriam? Sim. E o seu filho tem quantos anos? Ou melhor dizendo, o seu filho... O seu filho tinha quantos anos quando acabou perdendo a vida? E vocês trabalhavam? O que vocês estavam fazendo nesse ônibus? Eu não entendi, Luciano, que eles falaram se trabalhavam ou não. Era um ônibus de trabalho, Milha? Era assim, naquela baixinha? É. Aí. E a gente não conseguimos entender a idade do seu filho. É, o seu filho trabalhava com você? E o senhor? O senhor quer falar teu nome? Ele com maior dificuldade, ele falou assim, eu quero sair daqui. É? Exato. Ô, meu querido, fala seu nome para nós. O Miriam, então estava você, teu filho, seu marido trabalhava junto nessa roça? Eu não sei de onde que vocês estavam. Eu não sei de onde vocês estavam vindo, Miriam, né? Eu sei que o que passaram para nós que era um ônibus de trabalho, até porque por isso que eu fiz a pergunta. Mas não passaram do que vocês trabalhavam, se era de uma empresa ou não. Uhum. Era a empresa, Miriam? Parece que sim, né? E vocês faziam o quê? Maria. Uhum. Acho que ela falou assim que trabalhava numa... Numa usina de álcool? Nossa! Ah, era uma usina de álcool, Luciana. É por isso que aqui, então, havia muitas plantações de cana aqui. Ó, tá vendo um caminhão lá, ó. Aqui. Inclusive, Luciana, olha a sua... Olha ali, mostra ali, a Sofia não veio, mas tem uma mascotezinha. Tem uma mascote aqui, pessoal, ó. Na perninha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Olha ela aqui, ó. Bonitinha, né? Olha aí, pessoal. Ela não gostou muito da visita, não. Não gostou, não? Não. Ela quer ficar sozinha.
Então, minha querida, você e seu filho e as outras pessoas que estavam dentro deste ônibus trabalhavam numa firma de álcool. Uma usina, né? Olha, parece que ela mesmo não corrigiu falando que é usina. Uhum. Então todas essas pessoas que estavam no ônibus, todas trabalhavam na usina. E hoje essa usina não existe mais, né, ô Miriam? E você tinha teu filho, mas você era casada ou você não tinha esposo? Parece que ele... Nossa, ele morreu e faz tempo. É, então... Ele já tinha falecido antes de você, então? Ele sim, Luciana. E ele fez uma passagem para um plano espiritual? Ah, amém, Senhor. E o que aconteceu, Miriam, com você? Por que você não conseguiu fazer uma passagem para um plano de luz? O que prendeu você? Ô, Miriam, além deste filho que faleceu com você neste ônibus, você tinha mais filhos ou não? O que ele falou? Ele falou o nome daquela hora, Luciana? Eu falei? Ele falou? O senhor falou, mas a gente não conseguimos entender. O senhor trabalhava nessa firma também de álcool? E o senhor estava também no ônibus, né? Sim. O senhor sabe dizer para nós se o motorista do caminhão, ele também faleceu ou não? Ele também faleceu, Luciano. Nossa, então ele também faleceu. E o do ônibus também faleceu? E o senhor sabe dizer pra gente o que foi que aconteceu? Por que que houve essa colisão? Parece que eu pensei um motorista. O motorista do ônibus. O senhor acha que o... Bateu o quê? Vocês acham que o motorista do ônibus tem culpa do acidente? Ou foi o rapaz do caminhão? Ela falou do caminhão, mas dá a impressão que ele fala que é do ônibus. Vocês podem... Porque no começo, a hora que ele estava falando, você perguntou, ele falou que era o cara o motorista do ônibus. É. Ela, exato, sim. E agora ela já está falando que quem tem culpa é o rapaz do caminhão. Caminhão. Então foi o rapaz do ônibus ou foi o rapaz do caminhão? E o senhor foi casado? Ele falou baixinho que ele foi casado. Duas vezes ele falou, sabe? Então o senhor foi casado duas vezes. E por que duas vezes? A primeira esposa sua, o que aconteceu? E a segunda? O senhor tem filhos? Sim. Sim, eu tinha. Quantos filhos? Ó, falar em ônibus, pessoal. Falar em ônibus, ó, só pra vocês verem que vai passar um ônibus aqui, ó. Olha aí, ó. E os bichos correm, hein? Ó. Por isso que acontece aí esses acidentes aí, ó. Né? Ó, até ele falou que sim, né? Aproveitando aqui a oportunidade, então, e a ocasião de ter passado esse ônibus, e a gente vimos ele assim, em alta velocidade.
O que vocês estavam correndo assim também ou não? Mais ou menos, ele falou, né? E aí que o caminhão saiu da estrada de chão e acabou que colidindo vocês. Infelizmente, pode falar, Luciana. E por qual motivo que vocês ficaram presos aqui neste local? Ficamos perdidos, ele falou. Ficamos perdidos. E vocês falaram que vocês estão em 6 aqui. O motorista do caminhão está aqui? Do caminhão, não. E do ônibus? Não, parece que também não, Luciana. Então, você sabe dizer pra gente aonde está o motorista do caminhão? O pessoal falou assim, ele foi levado para o céu? É isso? Ele foi, sim. Ai, amém. E o do ônibus? O ônibus também, sabe? Então, eu também entendi. Sim. Sim, então, ai, os dois conseguiram fazer uma passagem para o plano de luz. Amém, Senhor, amém. Então, olha que legal, né? Os dois, né, motoristas, tanto do ônibus quanto do caminhão, conseguiu fazer a sua passagem para um plano de luz. E hoje nós estamos aqui, eu, a Luciana, os mentores de luz, para fazer este mesmo trabalho, tentar auxiliar para que vocês consigam também fazer a caminhada de vocês. O que vocês têm a dizer sobre isso? Não seria maravilhoso? Ele falou. Então seria maravilhoso, né, se isso acontecesse com vocês também. Então nós podemos aqui ajudar, a interceder por vocês? Então se a gente hoje colocar água, velas, vocês vão estar aceitando? Eu quero, ele falou, né? Ô, Miriam, minha querida, como que é o nome do seu filho que está aqui? Gabriel? Eu também entendi, é Gabriel. E o Gabriel vai estar aceitando também? Oh. Claro, ai, glória a Deus. Que bom. Amém, amém. Ó, oh. Pro céu, que Adriano, beleza. Que beleza, meu Deus. Como é gostoso escutar isso, né, Luciana? Nossa, maravilhoso, meu coração chega a disparar. E aí, ela falou bem baixinho, agora que você está falando, eu também vou. Ai, que maravilha. Que bênção, que bênção, que bênção. É só gratidão. É só gratidão mesmo. Ai, glória a Deus, Senhor. Então nós podemos finalizar aqui o contato com vocês. Bom, nós vamos finalizar este contato com vocês para que poder ajudar todos. 6 irmãozinhos, 6 espíritos no local. E a gente vai pedir. E vocês 6 que estão aqui, deixem para trás qualquer tipo de mágoa, de ódio, rancor, apego que vocês possam ter aqui dessa estrada, ou até mesmo da onde vocês vieram, para que vocês consigam realmente encontrar o caminho da luz. Esses são aí os nossos desejos, e nós pedimos aqui do fundo do coração que vocês vão com Deus. Tá bom, meus amigos? Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações, faça as orações de vocês também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, para que esses nossos irmãozinhos possam estar saindo do sofrimento e estar indo para um caminho de luz. Oh, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus, nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente,
nós viemos em paz, não deixe que o ódio nem o rancor ou qualquer outro tipo de mágoa lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. Família, acabamos de fazer as nossas orações. Espero que vocês tenham fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje. Mentora, quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje? Não entendi o que ela falou, foram todos? Eu entendi isso também, Luciano. É isso, mentora. Nossa! Meu Deus do Olha céu! Olha aí, pessoal, conseguimos... Que beleza, meu Jesus! Levar Cristo. Todos os irmãozinhos daqui, Luciana. Que bênção, meu pai, que bênção, que maravilha, que maravilha. Que legal! Mesmo. Só vitória mesmo. Graças a Deus. Que bênção, meu Deus do céu. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração, gratidão mesmo por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente encaminhando os nossos irmãozinhos. Já quero aproveitar para agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse Ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. E família linda, maravilhosa, pensa num vento, que misericórdia do céu, chega a estar entrando no meu olho aqui, mas graças a Deus deu tudo certo. Gente, para vocês que querem mandar uma lembrancinha ou uma cartinha aí pra gente, eu vou deixar aqui o endereço da caixa postal e a gente vai estar recebendo com o maior carinho. Eu já quero aproveitar para agradecer o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte desta família Adriano do Sobrenatural. Que Deus abençoe. E eu quero falar que cada um de vocês mora aqui no meu coração. E eu já vou deixando o meu forte abraço, bem apertado, bem carinhoso. E um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau. Olha, família, que bênção, que alegria, que satisfação poder vir num local desse e mais 6 espíritos, 6 irmãozinhos conseguiram fazer a sua passagem espiritual, né? Graças a Deus, graças aos nossos mentores. Quero que agradecer a nossa mentora Sui por estar, né, nos auxiliando todos os dias nesta nossa busca, né, aos desencarnados, para poder ajudá-los, né, auxiliando eles a estar saindo destes lugares, né, que estão, nem essa estrada aqui, né, por exemplo, perdidos, né, como... Que nossa, vento, minha nossa senhora! Eu gosto de levar a gente aí, pessoal, só não leva eu que eu tô meio gordo, senão... A barriga, mas... a nossa barriga serve como peso. Exatamente. É âncora, né? É. Mas é isso aí, pessoal, né? Olha que bênção. A gente chega, né, até ficar descontraído aqui, porque de tanta felicidade. Ai, é amém. Muito bom isso. Eu só tenho que agradecer. Eu quero agradecer a espiritualidade. Eu quero agradecer a Deus pela oportunidade, até mesmo, né, por estar aqui. E agradecer também vocês em casa por estar junto com a gente todos os dias, por vocês nos dar a oportunidade de entrar dentro do seu lar. Muito obrigado por esse carinho, tá? Gratidão mesmo de coração. Quero abraçar assim, ó, bem forte, cada um de vocês, tá bom? Se eu pudesse estar aí com vocês, eu gostaria de abraçar pessoalmente. Mas como eu não posso, então eu abraço aqui, ó, tá bom? Eu espero que você sinta, né, este abraço que eu estou dando em você com todo o meu carinho. E eu espero vocês no próximo vídeo, claro, se assim nosso Deus permitir. E eu tenho certeza absoluta, Ele vai permitir. Gratidão e até lá.